Se você é designer e está procurando seu primeiro cliente, nesse vídeo aqui ele é feito para você. Aqui vou te mostrar e te falar um pouco mais sobre como você deve, claro, abordar o seu primeiro cliente, conseguir seu primeiro cliente, o que você deve fazer para, claro, você começar a ganhar dinheiro junto com a internet. E sempre quando a pessoa vem e fala para mim, poxa, mas eu não tenho cliente, não tenho nada, não tenho portfólio. Eis aí, o problema é a solução. Se você não tem um portfólio, basta você criar um portfólio. Mas Guilherme, eu não tenho nenhum cliente, não tenho nada pronto. Você não precisa de cliente para criar o portfólio. Basta você pegar qualquer imagem que você possa implementar, fazer o design, que ele já cria e já vira o seu portfólio. Pode pegar outra pessoa, um perfil de uma outra pessoa, qualquer outra que você quiser, inventar qualquer imagem para que você possa criar e demonstrar o seu portfólio. Porque é o seguinte, portfólio nada mais é do que você comprovar, entenda isso, quando você pega a essência que é você mostrar, comprovar as suas habilidades, mostrar para as outras pessoas do que você é capaz de fazer com o que você faz, né? Que seria a base de criar as artes, fazer edições, montar as imagens, montagens, enfim, tudo isso que se comprova que a pessoa confia em você e que ela seria capaz de fazer os trabalhos que ela quer. Então, qual que é a maneira mais fácil de você criar seu portfólio? Você pode fazer hoje mesmo, você vai criar seu Instagram, você vai fazer ali, postar 10, 12, 15 postagens, o ideal é que seja aquelas 3 ou 4 linhas, pelo menos 4 linhas, que daria ali 12 imagens dentro ali do Instagram, na parte do feed, com e designs que você fez como portfólio. Então o seu Instagram seria o seu portfólio. Você vai postar artes, vídeos, aquilo que você quer fazer como design, né? Artes e imagens prontas para as pessoas verem, entrarem no seu perfil e comprovarem do que você fez. E o mais legal ainda de tudo é que além de você demonstrar aquilo que já está pronto, mas também demonstrar aquilo tanto que você fez, o antes e depois. E existem diversas maneiras de você executar isso, eu vou te mostrar aqui agora com alguns perfis, como postagens, por exemplo. Olha só esse perfil aqui, tá? Eu peguei de perfis bem aleatórios, inclusive, alguns eu gostei muito, inclusive. Na verdade, alguns não, né? A maioria. E olha só, quando a gente entra nesse perfil dele aqui, a gente vê algumas imagens e, claro, se é perfil dele e ele é designer, certamente foi ele quem fez. E se a pessoa busca alguma imagem parecida ou algo semelhante, né? A pessoa vai sim, claro, se identificar e querer os trabalhos dessa pessoa. Olha só essa aqui, vamos dar uma olhada. Ó, a pessoa está demonstrando como fazer a edição dentro dessa imagem, né? Ou seja, a pessoa está demonstrando domínio da ferramenta e do que ela pode fazer dentro dessa imagem. Olha só o que a pessoa fez, né? Claro que é um carrossel aqui, enfim, mas deixa eu te mostrar alguns outros. Olha só esse perfil aqui, não é sobre designer, mas olha só que interessante a ideia que ele trouxe para demonstrar a edição de vídeo que ele faz aqui, um antes e depois, e aqui todo o passo a passo, né, todo o passo, na verdade, que percorreu, que fez ele montar e criar essa edição aqui. Então aqui tem um antes e tem um depois. Você pode então demonstrar com várias outras maneiras, um antes e depois, todo o processo de trabalho, demonstrando você enquanto executa, depois a arte final, seja num vídeo, uma câmera pegando você, só a tela gravando, e no próximo quadro também você pode demonstrar tudo isso. Na primeira imagem pode deixar já pronto, ou na segunda, ou na terceira. Enfim, o ponto é você demonstrar, criar seu portfólio. Olha só que interessante, isso aqui é um pouco diferente, mas olha só, se você quiser, além disso, né, depois de você criar seu portfólio, o ideal é que você fale sobre o seu trabalho. Fale sobre ele, entenda mais sobre ele e demonstre para as outras pessoas que você está se posicionando. Então o Instagram é feito para se posicionar. Olha só essa outra imagem do Pavani. Eu gosto muito dessa pessoa aqui, o trabalho dele é excelente. Claro que é um nível aqui bem mais avançado, mas olha só, isso aqui é algo que ele fez. E aqui ó, tá demonstrando que é tudo gráfico, tudo feito pelo computador, feito por ele mesmo. Tem alguns outros vídeos dele no modo acelerado, criando esse processo aqui também de imagem, olha só. Mas aqui é uma maneira que ele demonstrou também de mostrar, olha só, isso aqui é antes e depois, isso aqui não é real, foi eu que fiz, tá aqui a programação, né? Então, a ideia é você mostrar que você já tá feito, que você fez esse trabalho e demonstrar o trabalho que você fez para fazer isso, o tempo que você fez para gerar isso, ou claro, demonstrar um antes e depois, criando do zero, enfim. Existem muitas outras maneiras, olha só o que ele está fazendo aqui. Ele está postando os trabalhos que ele fez. É uma pessoa já grande no mercado e ainda assim ele faz, continua fazendo a mesma coisa, postando o trabalho que ele fez aqui referente ao que ele fez ali de fato, né? O trabalho dele, portfólio. Então olha só que interessante. Olha só, putz, isso aqui é muito legal. Isso aqui é incrível mesmo, tá? O ponto é esse,
você se posicionar dentro do Instagram, montando seu portfólio. E claro, tem algumas coisas aqui que não fazem muito sentido, mas enfim, não deixa de ser um conteúdo que ele criou para ele mesmo, para se posicionar dentro do perfil dele do Instagram, para que ele possa, claro, adquirir os primeiros clientes com ele. Então a ideia é se posicionar dentro do Instagram, criando seu portfólio, demonstrando um antes e depois do que você é capaz de fazer, com, claro, o resultado final daquela arte, daquele criativo, daquele design que você executou. Basicamente é isso. Com isso, logo você vai começar a abordar as pessoas que têm interesse ou faltam ali, que sejam, claro, profissionais principalmente, ou empresas dentro do Instagram, no perfil deles, abordando, falando que se eles não tiverem interesse de contratar os seus serviços, logo quem pergunta isso, certeza que eles vão entrar no seu Instagram, no seu perfil, antes mesmo de te responder. E aí eles vão avaliar no seu perfil se eles vão querer te responder mesmo ou não. Se você for um amador, ele vai passar despercebido, vai passar em branco, você nem vai receber a resposta, mas você já deixou entendido que se não tem resposta, é porque ele nem teve interesse em você. Na maioria das vezes, é exatamente isso que acontece. Fico claro? Deu para entender? Se você tiver claro qualquer outra dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários que eu tô aqui para responder e te ajudar também. Então é isso, vou ficando por aqui, eu te vejo até o próximo vídeo.